Então, quando a pessoa tem fé, ela adere com uma convicção como se ela tivesse a prova, só que essa prova não foi adquirida humanamente, ela não pode ser adquirida humanamente, a partir da atuação divina. Então, quem tem fé tem internamente a segurança e a convicção pela qual, ao aderir às proposições, que, por exemplo, que Cristo é Deus, que Cristo morreu por nós, quem tem fé tem a convicção e a certeza que essas proposições são verdadeiras. E não consegue demonstrar filosoficamente. É isso que é importante ter claro. Quais são as proposições da fé? Basta você pegar o credo. Quem tem fé precisa aderir a essas proposições e tem em si mesmo essa segurança e essa certeza diante dessas verdades de fé.